Oi meninas! Trouxe hoje mais uma dica para vocês, mas antes de começar, já se inscreve no nosso canal, ativa o sininho, porque tem muita coisa para chegar e logo tá começando a chegar a coleção nova e a gente vai falar aqui sobre todas as tendências do verão e sobre tudo que a gente está trazendo de fora para vocês. Hoje eu vim aqui falar para vocês um pouquinho da diferença da altura dos saltos. Porque o que acontece? O que a gente pensa às vezes é que o salto maior ele tem mais impacto. E na verdade não é. O impacto ele tá na curvatura dos pés. Então hoje eu trouxe para vocês o salto 10, o salto 12 sem plataforma e o salto 15 com plataforma. Por quê? Para vocês verem a diferença da curvatura dos pés de cada modelo. Então, o que acontece? Eu normalmente, quando vocês entram em contato pedindo ou perguntando sobre o escarpante salto 12, que é esse daqui, que ele tem um salto um pouquinho maior que o tradicional, e ele acaba sendo mais bonito mesmo, porque ele fica mais elegante, justamente porque ele é mais alto. Todas vocês vão lembrar aí que todas vocês que entraram em contato para saber desse escarpante do salto 12, a primeira coisa que eu falo é, ele é mais alto que o tradicional. Se você não tem hábito de usar salto, não use ele. Pegue o de 10 centímetros. Então vocês veem a diferença, ó. Então, se for comparar os dois, o de 12 ele é muito mais elegante, porque ele é mais alto. Mas quem não tem hábito de usar salto não consegue usar o salto 12, porque o pé fica numa curvatura muito grande por ele não ter plataforma. E aí, se você vai para uma balada ou para algum evento que você fique muito tempo em pé, não aguenta. Não é porque o sapato seja desconfortável, mas a curvatura do seu pé, porque o seu pé sustenta o seu corpo inteiro. Então, se você está muito tempo só na ponta dos pés, vai doer, vai machucar. Então eu não indico esse calçado dessa altura sem plataforma para quem não tem hábito de usar salto, certo? E aí quer usar, é muito elegante, eu tenho um look bafônico e preciso de um salto bafônico. Pode usar, desde que você vá para um evento que seja uma social. Então você vai sentar, você vai chegar arrasando, porque só vai dar seu sapato lá, porque ele é muito bonito mesmo, ele arrasa. Você vai chegar lá e você vai ter que sentar. Então não é uma coisa para você ficar muito tempo em pé, não é indicado, tá bom? Cena 2! Agora falando um pouquinho do salto 15, as pessoas se assustam com o salto 15 porque ele é muito alto, realmente ele é fora do comum. Tanto que é um pouco mais difícil de você encontrar salto 15. O padrão das marcas aqui no Brasil é mais ou menos 12, entre 12 e 13 centímetros, é difícil você achar maior que isso. O nosso sucesso, desde quando a gente fez a primeira vez, há 5 anos atrás, esse sapato aqui, ele foi o de mais sucesso. Por quê? Porque além dele ser muito alto, ele é muito confortável. Então, o acabamento dele é muito macio. E aí, falando do salto, vocês vão perceber a diferença. Apesar dele ser muito alto, ele tem a plataforma alta. Então, isso daqui ajuda a dar equilíbrio e não dá a curvatura no seu pé, em comparação ao salto 12, que não tem plataforma. Tá vendo a curvatura dele como é alta? E aí aqui já não. Aqui ele tem 15 de salto, mas ele tem 6 de plataforma. Então ele diminui muito o impacto. O que a gente tem que levar em consideração também, além do salto, a altura do salto, se tem plataforma, se não tem, é o acabamento e o conforto do sapato. Porque ele pode ter um salto 15. Se ele tem um conforto bacana, um acabamento bacana na frente, você não vai sentir absolutamente nada. Mas também você pode pôr um salto de 10 centímetros com plataforma na frente. Se o acabamento do sapato não for confortável, se a matéria-prima não for de qualidade, não tiver conforto, vai doer. Então é um conjunto. O salto vezes o acabamento, o material que se escolhe para pôr nele. Então é isso, avaliem o evento que vocês vão estar, se é corporativo, se é para trabalho, se é um happy hour, se é uma social, só um jantar, se é uma balada que você vai ficar muito tempo em pé, para você escolher o sapato confortável, porque ninguém merece chegar num evento e o pé doer, né? Ninguém merece.
Agora que você já sabe como escolher o sapato ideal para ir em cada evento, para que você tenha conforto, não esquece de se inscrever aí, ativa o sininho, porque o próximo vídeo vai estar falando como diminuir o impacto, mesmo se o calçado não tiver a plataforma na frente. Tá bom? Um beijo e até logo!